Salve, rapaziada, passando rapidinho no começo do vídeo para você não esquecer de deixar o seu like e se inscrever no canal. E outro lembrete é que o canal 502 é de gameplay completa. Caso você queira ver uma gameplay editada, vou estar deixando o link do canal principal na descrição, fechou? Valeu! Por alegrar minhas manhãs ao decorrer desses meses, você é foda, paizão. Por nada, mano. Valeu você aí, hein, Drake. 11 meses, se. Tá, é o que que upa? O que é o que? Próximo 3, auto-ataque. Tá, esse Q meu reseta auto-ataque, ó. Dentro de 3 segundos, recebe 45% de velocidade de ataque, causa 19 de dano, bararã, adicional, bararã, os ataques, bararã, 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 redução, duração, bararã, tá? Extrai gera 25 de fúria quando ataca e 25 de fúria quando acerta a habilidade. Quando estiver escavada, ela consome fúria e cura vida, tá? O escavar é o W. O E... Ó, Exai entra no chão, bararã, recebendo novas habilidades, bararã, mas não alta carga Exai, bararã, 5 velocidades de movimento, bararã, 65 alcance, bararã, 36 posições, bararã, bararã, tá, aqui, mordida veróis, túnel, bararã, Exai, bararã, morde, tal, bararã, ó, fúria 4% da vida, o R é o R eu conheço, o R eu conheço, bora. Deixa eu ver a dança dela. Ó, ela tem uma presinha de predador mesmo, de igual formiga, né? Aquelas boquinhas de formiga. Como é que é o nome da espécie que tem essas, esses, tá ligado? Que come assim, ó. Que come igual um alicate. Deve ter algum nome, mano. Herbívoro. Não conheci, né? Ana Jura? Seu, se estiver tudo suave, faz cutelo ou shoji. Formigão? Se estiver ruim, faz defensivos, terá cobeadas. Tá, eu acho que eu vou de Titanic e céu dividido, véi. Eu posso startar galinha, né? Ó, o que reseta auto-ataque. Ué, esse Q dele tá estranho, hein, mano. Putz, eu acho que startar galinha com o boneco não é bom. Mais ou menos, na real. Mano, tô sentindo que eu tô jogando durinho. Tô jogando durinho, tô jogando durinho. Mando salve do Amumu safadinho. Tamo junto, meu nobre. Sucesso. Ah, eu sou safadinho. Cara, impressão meu, meu clear é muito lento, cara. E por que que meu top já morreu? Obrigado, hein, JF. Pô, eu acho que não era esse safo que o JF queria ver, velho. Mas foi o que saiu. Valeu pelo sub, enfim. Mano, essas minhas entradas no chão estão sendo boas? Ai, meu Deus, tô sentindo que eu não sei o que eu tô fazendo, velho. Dá uma raiva quando isso acontece. Ah, faltou dar o Qzinho quando eu tô no chão. Isso, verdade. Presente. Ah, mano, faz isso não, velho. Beleza. Beleza. Você viu o túnel, mano? Peguei o esquema do túnel ali. Cara, que clear do horroroso, galera. Já são 3 minutos, cara. Ô, oh, o que que eu fiz de errado, mano? Que clear ridículo, galera. O Aroguei já vai nascer, eu tô no lobo. É porque o boneco ganka cedo, né, irmão? E eu tô fazendo full clear, velho. Aí, epa. Dá um jeito de acelerar o clear daqui, tá ligado, velho? Ó, tão vendo o jeito que eu tô acelerando o clear, né? Dá uma forma zica aqui até. ¾, full clear? Muito tempo, fi. Valeu, hein, mano. Rodízio. 19 meses, pai. Ó, minha galinha já nasceu, hein, velho. Se eu quiser fazer o clear do clear, eu faço aqui, velho. Executado. Ah, nossa, eu gosto muito dessa música, velho. Hesitar jamais. Cara, esse é o dano do meu boneco, velho. Ô, oh, não, por que eu não dei IK no cara, velho? Geralmente eu vejo a Zek sai aí, é bufo. O cara pula e IK, mano. Mia dano, hein, velho.
Bom, sei lá. Gostei não, hein, véi. Igual a minha, nunca dei cá com ela, tá vendo, véi? Kenzie, como que é a quarta live? Se hoje é quinta? Caralho, Serginho, aí você me pegou. Safado. Ixi, velho. Olha meu Singlet Top, já morreu 3 vezes. Valeu, Taifuzinha. 4 meses de sub, hein, mano. Não, não, não queria fazer isso não, véi. Entrei no portal sem querer aqui. Ah, olha a demora pra clinar, velho. Eu... Um aliado foi eliminado. Ó, já não fui útil gankando, não fui útil nas larvinhas, tá ligado? Pelo menos eu tirei flash do bot, então a gente tem que voltar lá, mano. Esse é o esquema. Eu acho que esse pai era melhor fazer Rek'Sai de chuva de lâmina, mano, do que Conker, velho. Não? Tá ligado? A gente tem que fazer dragão também agora. Eletrocutar, não era? Faz sentido. Dá pra ir na galinha primeiro, hein, ô Syndra. Vamos na galinha dele primeiro? Tem que ser punido ele. Ele fez larva, pô. Você vai ficar brabo, Milho? Vai não, né? Qualquer coisa tem isso aí. Tá, o dano aqui agora foi da Syndra, né? Punimos o cara. Ainda bem que eu fui esperto de falar pra nós ir galinha primeiro em vez de dragão, tá ligado? Porque no dragão, às vezes, o cara nem ia morrer e às vezes ele até roubava o objetivo, né? Dá pra matar os caras bot sem flash ainda, hein? Ou eu só guardo aqui pra eles, pode ser bom também. Tinha esquecido da existência da Rek'Sai, o boneco sumiu mesmo, né, velho? Toma. Me senti massa aqui, hein, mano. Me senti massa, mano. Túnelzinho de cá pra cá, pá, tá ligado? Fui no cara sem flash. Só que o outro ali pode ter roubado meu topside inteiro. Ó, double túnel, ó. Ué, quando usa double túnel, o outro some? Ou tem limite de túnel, velho? 8 túnel que eu posso usar só. Pode crer. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Cada túnel conta como 2? Ah, então são 4, né, que eu posso pôr. Ó o Neymar. Ô, Neymar. Nossa. O cara entra na parede como ninguém, né? Por favor, esteja up aqui esse campo. Não tá, fui punido. Perdi o túnel aqui da sagacidade. Perdi golem também. Caralho, é o Singed, mano. Arrebentando o cara, velho. Solo. Solo, solo. Tô aqui te dando cover só, bebê. Yeah, yeah. Será que ninguém dá uma atenção aqui, velho?
De cria, de pitbull. Nossa, ela é ruim pra fazer. As larvas aparecem, mano. Me sentindo bem lento fazendo. Mas vamos nessa, né? E aí, a gente entra na jungle do cara ou só do B? Posso matar top também, né? Acho que matar top é inteligente. Vamos lá. O aliado foi eliminado. Tá, posso só roubar a jungle dele então. O seguinte quer daivar, mas acho que não. Quem que é o mid deles, hein? Faltou o flash aí, então, mas eu acho que a play seria muito forçada, tá ligado? Aquele lixezinho, cria. Ó, daqui a pouco quando eu pegar minha Hydra, eu acho que aí a gente começa os trabalhos, hein? Nossa, vou roubar tudo do cara. Possivelmente ele também rouba tudo meu. Opa, ou não, né? Roubei e sai correndo. E aí? Oh, certeza que é o E que foca, galera, agora, mano? Vou upar o E aqui, mano. A Riot falou que é o E, então é o E, não? Hydra profana, não? Mano, a galera falou pra fazer Titanic, hein, véi? Então vamos, tá ligado? Só respeitar a galera aí, mano, que os caras sabem. E aí, meu bot sai de lá, ninguém defende? Ah, como eu queria essa assistência, amigo. Eu poderia guivar dragão pra bater na torre, mas acho que eu não vou fazer isso não, velho. Tem que dar atenção pra botlane ali. Marquinho, tô assistindo a live com minha filha Yara, que está completando 8 meses hoje. Manda aquela rosinha pra ela que assiste a live direto com o papai. Ei, Yara! Receba, viu, do time Marquinho, ó. E valeu pelos 34 meses, Klimb. Opa! Toma ali shield. Toma Qzinho. Ah, oh, ajuda aqui! Atsu! Putz, acordei a filha do rapaz aí, se pá. Sua equipe destruiu uma torre. Double kill, inimigo. Mano, o cachorro que tá latindo é na música ou é na rua? Que loucura. Mano, será que eu joguei mal naquela fight ali, véi? Sensação de que eu acho que eu joguei mal, mano. Eu foquei a N nível 10, aí ela teve vida suficiente pra não morrer, véi. Oh, esse cara folgado aqui, mano. Péssima sintonia. Ah, velho, os caras tava fazendo dragão, velho. Osquei, velho. Vamos ver se eu aprendi a gankar com o boneco. Ok. Not bad. Pega o... Opa.
Porra é essa, velho? Porra é essa, velho? Por que que esse cara fez isso? Mano, aqui é point on the point, hein, mano? Uta, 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 uta! Cara, é da música ou não esses cachorros, velho? Será que eu tomei K? Provavelmente. Ah. Ah, mano, vai se fuder essa N. Ó, AD, AD, AD. Aí tem dois CC, tá ligado? Se eu não pegar a bota de MR, vai fazer muita falta, velho? Eu acho que vai, não vai? Então aqui é bota de MR. Vocês falaram cutelo de próximo item aquela hora? Ou céu dividido, né? Eu posso fazer céu dividido, mas eu não vou ter CDR, galera. Direito, velho. Se bem que céu dividido dá um pouquinho, né? Tá valendo, tá valendo. Bora, bora. Vamos nessa, hein? Singer de maluco, mano. Olha ele. Pra cá, lobo. Onde você vai, velho? Onde que esse lobo vai, velho? Eu tô muito tempo sem farmar, hein, mano. Se essa play aqui der ruim, eu vou ficar muito atrás no jogo. Mas se pegar também é nice. Vale a pena ficar entrando na terra toda hora? Tipo, eu dou mais dano entrando na terra, fazendo arauto, será? Ou eu só mantenho os auto-ataque? Era bom saber disso, tá ligado? Ó, se essas entradinhas é válida ou não, tá ligado? Confesso que eu não sei. Não? Tá. Valeu, molejo. 4 meses, hein, Pete? Molejo in the house. Não, não. Todo mundo falou não. Beleza, beleza. Como tá as partidas? Tamo na segunda do dia, mano. A primeira foi stomp. Nós amassou os caras. Marquinhos, eu pensei em flashar e ir lá pro arauto, mano, entrar dentro dele, mas acho que tava muito longe já. Pô, o cara roubou meu blue, velho. Ó, vocês viram lá, né, mano? Contra esses dois bonecos AD, eu tô fudido. Vou tomar dano pro cacete, velho. Nossa, meu time inteiro se matou, velho. Bem na hora do Drake. Cara, a Rek'Sai faz mó barulhão. Vai, fodeu, velho. Tô sem top e tô sem mid. Na hora do drag, aí. Lasqueira. Acho que give, então, né, mano? Ó, o cara tá lá, velho. Chegou a mudança da Rek'Sai? Parece que chegou, mano. A galera deu uma comentada aí. Só sai, Pete. Jogar no talento. Yeah.
Foi cachorro agora, hein, mano, tá ligado? Fiquei aqui um tempão esperando aparecer alguém, velho. Fiquei de olho no mid. Morri. Morri. Eu não tinha outro portal, velho. Ah, vacilei. Aí tá de boa. Valeu, rato maldito, pelo sub gift, meu lindo. Ou, eu nunca consigo ter dois portal? O que vocês falam? Tipo, eu vi no minimapa a Rek'Sai batendo na Syndra. Rek'Sai não, Kayn. Aí eu ia lá ajudar ela. Eu usei portal pra ajudar, mas aí ela já morreu. Aí eu não tinha pra voltar, velho. Tá ligado? Eu vou insta sair da base pra ver quanto tempo que demora, velho. Eu não tô no bagulho de terra pra poder ler, né? Ó. Pera aí, ó. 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 14 sec, tá maluco? Eita, galera, olha a Bruna aí, hein, mano. A galera que tá no YouTube aí, a Bruna chegou aqui no chat da Twitch, mandou 5 sub gift, mano. Obrigado, viu, Bruna. Chegou só pra atacar aí mesmo, vocês ficam ligados, ó. Eu, Bruninha, me escolhe. Olha lá os caras aí, como é que vem. Só um sub da Bruna, papo reto aí. One flow. Falta dois ali ainda. Mas precisa levar o quê? Ter dois top, né, velho? Ou será que eu fico do lado do Kog agora? Acho que ficar do lado dele é bem interessante. Opa! Nossa, esse Kog, ele bate parado assim mesmo? Cheguei só pra dar bom dia, disse a Bruna. Oh, o Kayn tá XPzudo, hein, galera. Ramelei em alguns momentos ali. Opa, caralho, ele só... Que isso, ele só matou meu jogador, véi. Beleza, galera, beleza, mano. Oh, senti que eu joguei bem, hein. Bora, pega o safado aí, mano. Ó, oh, tem um rapaz aqui. Obrigado, hein? Um grande parça pelo sub, pô. Boa. Oh. Tá bom, véi. Tá bom, mas tá ruim. Acho que a gente podia estar aí no Baron, não? E eu preciso dar B, na real. Essa é a true, véi. Deixa eu ir lá rapidão. Tá, galera. E se eu fizer DD de próximo item pra ter armadura, hein, mano? Tô pensando em fazer isso, véi. Ou esteira aqui, tá ligado? Vou comprar esse aqui enquanto a gente pensa, véi. Esteira aqui pela tenacidade é válido, mas ter armadura aqui era mais válido ainda. Porque esses caras tá me arrebentando, véi. Esteira aqui tá estacando com vida. Será que é mais inteligente dar esteira aqui, véi? Valeu, Junini, pelo sub, hein, pai. E a armadura? Como é que eu vou lidar com a armadura, véi? Contra esses cavalos. Salve, Marquinhos. Salve. Obrigado, hein, Robal. 2 meses, pai. Acho que aqui não vai ter que jogar pelo Drake mesmo, tá? Calma aí, time. Deixa eu dar esse blue aqui pra todo mundo. Bluezinho importante. Acho que só faz, né, véi? O Singed podia ir ali, hein, mano? Porque senão o Kayn só rouba, pô. Mas eles esquivaram. Ok, tá nice. Essa música é insana, hein? Perde aí, na moral. Eu não, mano. Try hard aqui, testando Rek'Sai, fi. Bagulho doido. Ó, o time quer startar agora, o Baron. Já eu não acho uma boa ideia não, hein, mano. Só se for pra lutar. Se for pra lutar, talvez é legal.
5, 6, 7, 8. Troca o disco. Enfurecido. Let's go, let's go, boys! Vai, cospe nele, Kog! Railroad, railroad. Tem fruta. Peguem frutas. Vai, milho. Pila a gente, milho. Shieldzinho, milho, pra gente não apanhar tanto. Cadê o shield, milho? Não sei se isso aqui dá bom, velho. A gente tá demorando muito pra fazer, não, galera? Cadê o dano do Kog, gente? Pelo amor de Deus. Entrei na terra pra curar um pouquinho. Acho que pra curar um pouquinho é válido, né? Nice, mano. Nice, véi. Caramba, velho. Tô sentindo que eu tenho essa Rek'Sai, véi. Ô, Felipe, qual que é o bagulho dela com vida, hein, mano? Tipo, quanto mais vida, mais dano, ou quanto mais vida... O que que foi exatamente esse ajuste, hein, mano? Quem tem a info aí? A música deu um buff? Deu mesmo, ó. Ei, meu campo. Basta ler o ajuste, né? Então, você chegou a ler, André? Você chegou a ler da ideia. Quanto mais vida, mais vida... Scholler, bem legal, então. Mais vida. Dá uma dedada no cozinho dele, vai! Vai, Singed, vai! Uff! Um aliado foi eliminado. Quase. Muito bom dia lá. Oh, boa. Mas que Rek'Sai não faz letalidade? Mano, tamo testando aqui o ajuste novo, galera. Parece que é... O meta é item de vida nela agora, parece, mano. Ah, só bate aqui, ó. Vamos sair, galera. Vamos sair. Eu acho que tá bom já. Acho que eu podia ter ajudado meu time ali, velho. Mas cada um com as suas pernas. Tô levando torre. Ring wrong. Oh, gostosinho de jogar de Rek'Sai, viu, velho? Gostosinho, mano. É, próximo item agora que eu não sei, mano. Vou pegar esse aqui que talvez é DD ou GA, tá ligado? E ó, tô cheio de HP com esteira que consigo dar um daninho, tá ligado, velho? Beleza, galera. Vamos nessa, mano. Só acertou aí o tapa pra testar um dano diferente ali. Yep. Que raiva, hein, mano. O cara tirou minhas pink, mano. Queria deixar, não. Sua torre foi destruída. Foi eliminado.
Joguei meio durinho, tá? Ai, ele pode pegar pistola com W do cara, véi? Tô me sentindo Pitbull de Rek'Sai, mano. Pitbull, véi. Tá da hora, galera? Fala legal. Ô, oh, primeira vez de Rek'Sai na Ranked, mano. Já joguei com ele no Aran lá no Tip Space, tá ligado? Agora que eu lembrei. Tá 0-1? Macha, fi. Macha. Vambora. Muito bom dia, Marquinhos. Que Deus continue abençoando você e a todos nós. Manda um abraço pra galera de Aparecida SP. Tá tudo bem. Abraço. Aqui, mas vai dar a certo. Pô, achei que ia ser a Aparecida de Goiânia, pô. Tem a Aparecida em São Paulo, né? Mano, boa pra galera de Aparecida de São Paulo, ó. Valeu pelos 8 meses. Fih, eu vi foi um vídeo no enchente aí, mano. Do menorzão salvando uma criança e uma mulher. Vocês viram no carro lá, mano? No RJ, mano? Caralho, Mirozão chegou na contenção, pá, não sei o que, não sei o que, pá, chegou salvando firme, fio. Falei, cara, que menor brabo. Ziquinha esse menor, velho. Foi pro menor Ziquinha, velho. Pitbull, tá ligado? Que lá é Pitbull, mano. Eita, o Baron nascendo. Tem red pra pegar, o que mais dá pra fazer, velho? E eu não tenho meu item ainda, hein, velho. E o mid? Ninguém puxa mid, né? A gente é alérgico a puxar o wave do mid. Caralho, joguei muito mal, véi. E agora que eu fui ver? Nossa, tô jogando muito mal aqui, viado. Mano, joguei muito mal, galera. Pelo amor de Deus, aí. Mano, eu tava na forma de fora do terraço e eu achando que eu tava lá embaixo, tá ligado, véi? Aí eu ia, tipo, apertar E pra chegar no cara, aí eu tava da forma em pé. Nossa, joguei mal demais, véi. Tem game ainda, relaxa. My bad, essa play, deixa eu passar pra eles. Mano, que estranho, mano. Vocês viram eu perdido, véi? Fui de spec, não foi, véi? Valeu, hein, Vitor. Viena, é só você abrir o Twitter que você vê, Viena. Acho, aí. Tá sendo falado aí, ó. Joga com o pai, ela tá. O Kog vai ter flash, eu também vou ter flash. Vai ter que matar esse cara, hein, velho. O Smolder, velho. Bora. Caramba, que caqueta, hein, mano. O milho deve ter tomado de cá também, né? Nós não teve pio dele. Eu sumo por alguns dias e tem live até no YouTube. Isso, hein? É isso mesmo, viu, Bruna? Galera, já olha no fixado aí. Live no YouTube também rolando, beleza? E pedir pra vocês deixarem o like, mano. Quem tá com o YouTube open aí, puder deixar o like, herói. Joguei mal de novo, velho, no posicionamento. Beleza, o Singed fez história, separou o time desse todinho. Nossa, era uma N aquilo ali. É, galera, tô sentindo que na hora do vamos ver, a minha Rek'Sai tá lenta, drog. Tá estranho, mano. Acho que eu vou ficar aqui procurando o Caim, hein, mano. Meu time da GG, eu procuro o Caim. Ele foi pegar a Red, spa? Um
Nice, bem jogado. Obrigado, Singed, você fez, consertou minha cagada. Ufa! Pô, não queria perder esse jogo não, hein, mano. Se eu perdesse esse jogo aqui, eu ia ficar chateado, mano. Porque ia ser my bad, tá ligado? Bom, galera, ignora essas últimas duas play, mano. Ignora. Ignorando as últimas duas play do Baron e essa última fight. Qual nota vocês dão pra Rek'Sai, mano? Qual nota, velho? Tipo, early game eu me senti cleanzinho, mano. Early game, velho. Mas aí chegou na hora do vamos ver, eu fiquei perdido. 8, 7? Eu dou um 7. Eu dou um 7 fácil pra essa Rek'Sai.